Vou passar o papo reto. Valorizar, tá? É melhor valorizar, tá? Senão vou te mostrar, senão vou te mostrar a fila que tem querendo tá no seu lugar. Querendo tá no seu lugar, no seu lugar, no seu lugar. A fila que tem querendo tá no seu lugar. Não vacila não, tu é minha preferência, mas não é minha única opção. Não vacila não, tu é minha preferência, mas não é minha única opção. Quem não faz acontecer, vê acontecendo. Quem não faz acontecer, vê acontecendo. Então se decide, que esse é o momento. Vai viver comigo ou vai me ver vivendo? Valorizar, tá? É melhor valorizar, tá? Senão vou te mostrar, senão vou te mostrar a fila que tem querendo tá no seu lugar. Querendo tá no seu lugar, no seu lugar, no seu lugar. A fila que tem querendo tá no seu lugar. Não vacila não, tu é minha preferência, mas não é minha única opção. Não vacila não, tu é minha preferência, mas não é minha única opção. Quem não faz acontecer, vê acontecendo. Quem não faz acontecer, vê acontecendo. Então se decide, que esse é o momento. Vai viver comigo ou vai me ver vivendo? É mais uma do DJ Guga, neném.